vamos lá então, vou fazer o da bota também. E aí você vai ver que é praticamente a mesma coisa. Então a bota, vamos voltar no primeiro passo. Primeira coisa que você faz, irmão, tirou a bota do pé, você manda um tira-cheiro, certo? Ninguém é obrigado a ver seu chulé. Vai molhar lá a bucha. Vamos lá, eu espero que fique bom aí na imagem. Vamos lá, você vê que ela tá suja, certo? Branco é foda. Suja mesmo. Então você vem aqui. Tá, como é que tá aí na cama? Tá bonito? Tá bonito de ver? Ó. Limpa, tal. Olha aí, ó. Está puxo. Eu não tô olhando pra cara de vocês, não é falta de educação, mas eu preciso ver o que eu tô fazendo. Entendeu? Preciso ver o que eu tô fazendo. Ó. Aqui algumas marcas já são da pedaleira mesmo, que foi moendo aqui. Então provavelmente não vai sair. Aqui, ó, você tira essa capa aqui, ó. Que suja. Caraca, deixa eu ver aqui, ó. Eu tô com o celular aqui, eu vou deixar até ele aqui. Que aí eu vou vendo a altura da. Pra ver se eu tô mostrando pra vocês ou não. Então aqui, essa parte aqui, ó. Aí. Limpa aqui. Limpa o interno. Limpa aqui. Você limpa tudo, viu, filho? É o momento de você ser a dona de casa, dos seus equipamentos. Entendeu? Você tem uma noção, meu? Eu não lavo louça, né? Essas coisas assim. Aí o que aconteceu? Tá frio, né? Sabe o que aconteceu comigo, na minha vida? Comprou prato de festa, de plástico, e copinho também descartável. Então agora eu sou obrigado a comer um prato e copo descartável para não precisar lavar a louça. Aí fica assim, então agora ficou festa todo dia aqui em casa. Você gosta ou não? Você achou que é brincadeira, né, irmão? Olha aqui, ó. Já fica tudo lá em cima da mesa. Prato e copo descartável. Já fica lá. E aí eu te pergunto, é pra mim comer ou pra eu comer? É pra eu comer, porque mim não come. Foda-se ela de português agora. Ah, meu Deus do céu. É o sujo falando mal lavado, porque eu também faço várias confusões, mas essa ali tanto espetáculo na minha mente. É, aí agora não peco mais. Se pecar é sem querer. Né? Bom, certo? Certo, beleza. Vamos no outro pé agora. Beleza? Nem dói fazer isso, viu? É tranquilo. Mesmo esquema. Joga tudo aqui. Limpa, limpa. Não sei se dá pra enxergar aí. Vou ficar assim. Aí dá pra enxergar, né? Dá. Beleza. Olha aí, ó. Bateria fraca no celular. Vai me cair aí, images. Aí não vou enxergar pra ver se eu tô fazendo a coisa certa. Carnaval é folia. Vem, ó. Pera aí que senão vai jogar na TV. Ó. Vamos lá, vamos lá. Tá acabando o nono? É bom que já acaba no vídeo. Já acaba no vídeo. Aí você já pega o outro, certo? Ó. Não é? Aí, ó. Coisa nova é sempre, né? É sempre um chapate. Esse aqui até a saída dele é mais nervosa. Ele até grita. Ah, gostei, hein? Gostei, gostei. Aí. Tem que ter som, né, velho? Bom, aí você vai pegar aqui o que você usou lá para passar o IP. Vamos lá. Pegar o pé aqui. Ó. E vem. Tá, mas foda que eu tenho que ficar para vocês, né? Pera aí. Só um minuto. Deixa eu já limpar aqui, rapidão. Lembra aquela...
Tinha um pedacinho de sujeira aqui, ó. Não sei se você lembra. Ó, agora finalizou. Com a espuminha. É espuma de limpeza profunda. O bagulho é louco, velho. Puta merda. Tira até a alma. Ó. Chique, chique. Chique. Bota, fica, meu. Nervosa. Beleza, vamos aí. Aí agora é hora do hidratante. Hidratantezinho, luxo. É o mesmo esquema, entendeu? Não muda a pegada. O único problema é que a bota suja um pouco mais, né? Aí aqui no caso do hidratante eu só passo onde está o couro, entendeu? Não precisa passar na bota inteira, só onde está o couro. Aqui atrás, ó. Aqui não dá pra ver, né, meu irmão? Passa por trás da proteção e tal. Só na parte de couro, na parte de plástico não precisa. No caso aqui em cima eu passo porque é, tipo, já tá aqui, né? Mas é isso aí. Beleza, ó. Aí. Fica hidratada, bonita, brilha, né? Animal. É isso. Aí, mesmo esquema, a bota também, ó, ficou meio, tá meio ruim. Ela tá um pouco desconfortável, dura. Joga um hidratante. Na hora você vai limpar. E no dia anterior, né, no dia anterior do rolê, você dá mais uma hidratada no couro. E é isso. Senhores, aí, ó. Espero que vocês tenham gostado. Senhores, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Let's get the follow me. Depois eu trago da luva também. É isso, é como fica luxo. Dia anterior, hidrata também. Se caso ficar muito duro o corpo, você ficar mais confortável no desconforto.